Eu estou gravando uma série de vídeos onde eu falo sobre como viver da costura, eu falo sobre empreendedorismo. Esse é o terceiro vídeo dessa série. Se você não assistiu os dois vídeos anteriores, eu recomendo que você pause esse vídeo, assista os outros primeiro, porque todos eles fazem parte de um grande apanhado de ideias e de repente uma informação que você sente falta em um vídeo, você encontra mais aprofundada em outro vídeo. E eu vou dando sequência dessa forma para fazer com que todos eles traga o maior conteúdo possível. Hoje nós vamos falar quais as táticas que você precisa usar, as técnicas, para você definir o valor do teu serviço, né? O preço do teu serviço. Eu vou falar para você quais são os três itens que eu uso para formar o preço de um serviço de costura que eu pego para fazer. E além disso, eu vou te dar um bônus, se você assistir esse vídeo até o final sem ficar pulando, eu vou te dar um bônus que eu acho que é o que faz toda a diferença, que é o que realmente faz com que o nosso trabalho seja reconhecido e que as pessoas aceitem pagar o nosso preço. Vamos lá, vamos começar. O primeiro item é o tempo que você demora para fazer um determinado serviço. Eu costumo falar aqui no canal que o serviço que mais compensa para a gente fazer, o serviço onde a gente de fato ganha dinheiro, é aquele que a gente começa e termina no mesmo dia. Ou então, de preferência, que você começa hoje e termina no máximo amanhã. Porque esse serviço que ele fica muito tempo empacado, né, que você demora muito tempo para você desenrolar, para você receber logo do cliente, é um serviço onde você perde dinheiro. Porque imagina só, você demora, por exemplo, 20 minutos para você fazer uma barra de uma calça. Aí você, se você demora 20 minutos, em uma hora você consegue fazer 3, porque uma hora tem 60 minutos. Então, se você pega um serviço que demora muito tempo para você fazer, pelo preço que você cobra esse serviço, você poderia estar fazendo outros onde você ganharia muito mais dinheiro. Vou te dar um exemplo prático. Você cobra R$ 10 para fazer uma barra de uma calça. E aí em uma hora você faz 3. Então em uma hora você ganha R$ 30. É só um exemplo. Mas aparece um serviço que às vezes você fica o dia inteiro preso nele e que você ganhou R$ 50. Então percebe como o serviço que te toma tempo, na verdade, ele está roubando a tua margem de lucro, que você tem que se livrar dele o mais rápido possível. Se você por acaso pegar para fazer, você tem que começar e terminar o mais rápido que você conseguir, claro, com qualidade, porque esse serviço que ele fica muito tempo preso com a gente é um serviço que nos toma muito dinheiro. E essa questão tempo, ela é muito valiosa, porque quando a gente trabalha com costura, o nosso tempo ele é muito curtinho. Você vai perceber que de repente tem alguns serviços que você pega para fazer, que uma coisinha que começa a dar errado, aquilo vai virando um efeito cascata, vai virando uma bola de neve, e ao longo do dia a tua produção não rendeu, ou aquilo que você tinha se proposto a fazer você não conseguiu, tudo por conta de pequenas coisinhas, pequenos contratempos que foram acontecendo, que fizeram com que aquilo se acumulasse e você ficasse preso ou presa numa situação que você não consegue se livrar. E por conta disso você acaba não conseguindo fazer o seu serviço render, você não ganha dinheiro. Então, esse fator tempo, eu dei uma volta, né, fiz um meio que uma salada aqui para a gente poder entender como é importante o fator tempo. O serviço que a gente mais ganha dinheiro é o serviço que a gente menos demora para fazer. Aí as pessoas falam: ah, mas você demora muito pouco tempo para você fazer, você vai cobrar caro? Sim, vou cobrar caro, porque a gente não está cobrando pelo tempo que a gente demora, a gente está cobrando pelo nosso conhecimento, a gente está cobrando por aquilo que a gente aprendeu e que a gente sabe fazer bem feito. E por a gente saber fazer bem feito, é que nós somos capazes de fazer rápido e com qualidade. O segundo item que eu considero na hora de formar o preço de um serviço de costura é o grau de dificuldade daquilo. Por exemplo, mesmo que você demore o mesmo tempo para você fazer determinados tipos de serviço, você não pode cobrar o mesmo preço que você cobra num serviço mais barato para um serviço mais caro, que tem um grau maior de dificuldade, que você usa mais aviamentos, porque muita gente esquece de colocar o valor dos aviamentos no preço do serviço. Porque, por exemplo, vamos supor que aparece um zíper de uma calça jeans para você trocar. Você vai ter que comprar esse zíper se você não tiver em estoque para usar na calça do seu cliente. Ou você vai ter que pedir para o cliente trazer. Eu, particularmente, acho muito desagradável. Eu acho que se eu sou profissional, eu tenho que ter tudo isso. São os insumos. O cliente não tem que se preocupar, né? Mas aí vai da qualidade do serviço de cada um. Então você precisa ter os aviamentos, você precisa se deslocar para comprar esse aviamento, tudo isso tem custo, tudo isso tem que ser levado em conta.
Então, o grau de dificuldade de um serviço que você demora para fazer, dependendo do quanto aquilo é complicado, do quanto aquilo é trabalhoso, você vai ter que cobrar mais caro, sim. E você vai ter que ter um ponto de referência, que nós já vamos falar, que é o valor da hora trabalhada. Você vai ter que ter um ponto de referência aqui para você saber se você cobra mais ou menos, porque às vezes aparece um serviço que você não consegue tirar tanto lucro dele, mas em compensação aparecem outros logo depois desse que você faz muito mais rápido. Então você acaba levando um pelo outro. É mais ou menos assim que funciona em muitas vezes. O terceiro item que eu considero para eu cobrar o valor dos serviços que aparecem para mim é o valor da minha hora trabalhada. Eu já tenho vídeo no canal, é onde eu passo uma tabela ensinando a calcular o valor da hora trabalhada. Porém, aquela tabela ela ficou muito densa, né? O vídeo ele acabou ficando um pouco longo demais. Eu vou fazer em breve mais um, onde eu vou dar tudo bem mais mastigadinho para você saber exatamente quanto custa a sua hora trabalhada e você saber quanto que você tem que fazer o cálculo proporcional para determinado serviço. Aí vai ficar para um próximo vídeo. Mas você precisa saber quanto que vale a tua hora trabalhada para você saber quanto que você deve cobrar por um serviço ou por outro. Porque se você demora, por exemplo, uma hora para fazer um serviço, você sabe que você tem que cobrar X. Você não pode cobrar o mesmo preço que de um outro serviço que você leva 2 horas para fazer. Por quê? Tempo é dinheiro. Lembra do primeiro item? O primeiro item que nós falamos aqui é o tempo. O tempo é o nosso bem mais precioso. Porque em costura, principalmente se você facciona, se você trabalha com produção, às vezes uma peça que você perde mais tempo já embanana toda a sua produção do dia. Agora, se você é uma pessoa que você trabalha mais com serviço personalizado, com um serviço mais assim exclusivo, você vai considerar sim o valor da sua hora trabalhada, mas além disso, você vai considerar o próximo item, que na minha opinião ele é tão importante ou até mais do que o valor da sua hora trabalhada. E o quarto e último item que eu falei que era o bônus para você que me assistiu até aqui é o valor do teu serviço. Agora você tem que prestar atenção no seguinte: quando eu falo de valor, eu não estou falando de valor em números, tá? Não estou falando de custo, não estou falando de preço. Eu falo isso em quase todos os meus vídeos que eu trato desse assunto. Preço e valor são duas coisas diferentes. Por exemplo, você vai cobrar um determinado valor, um determinado preço de um cliente que traz alguma coisa para você consertar e, tipo assim, é alguma coisa que ele precisa com urgência porque ninguém mais sabe fazer e só você consegue, só você sabe dar jeito naquilo, você consegue fazer exatamente do jeito que o seu cliente quer. Agora, para e pensa, quanto vale isso? De repente é uma peça de estimação, de repente alguma roupa que ele precisa para um evento, alguma coisa importante que se você não consertar ele não vai poder usar. Quanto que vale isso? É disso que eu estou falando, é o valor subjetivo da coisa. Quando você trabalha com serviço de costura, o que que vai determinar o valor do teu trabalho? É a tua pontualidade, é a tua qualidade na costura, no acabamento, é o seu bom atendimento, é o seu profissionalismo, a forma como você fala com o cliente. Tudo isso são coisas que agregam valor ao seu trabalho e fazem com que automaticamente você possa cobrar um pouco mais caro do que a média aí da região onde você mora, justamente pelo teu profissionalismo. Porque o que eu mais ouço, o que mais aparece aqui para mim, para eu fazer, são clientes que trouxeram roupas de outras pessoas, que a pessoa pegou a roupa e nunca mais devolveu, ou estragou, ou a pessoa cobrou um preço muito caro e o serviço ficou ruim, que aí eu tenho que cobrar mais caro ainda para desmanchar. Então, o teu serviço bem feito, o teu profissionalismo, a tua idoneidade é o que vai conferir valor para o teu trabalho. E quando eu falo de valor, também tem a ver com o vídeo anterior a esse, que é uma questão que eu falo também lá, que aqui eu vou dar só uma pincelada, que a gente fala sobre limites, até onde você está disposto a ir numa determinada situação por um determinado cliente, por um determinado serviço. Então, eu acho que compensa você assistir aquele vídeo junto com esse, igual eu falei, para ficar bem fixado na sua mente e para a gente poder estabelecer bem essa questão de valor. Gente, o valor do nosso serviço, quem dá somos nós. A nossa trajetória, o momento que você está da sua carreira, que vai determinar quanto que você precisa cobrar de um cliente, quanto que você precisa cobrar de um serviço, porque se você está no momento que você está em início de carreira, óbvio, você vai cometer erros, você vai ter deslizes, e aí você não vai poder cobrar o mesmo preço de uma pessoa que já está há muito mais tempo.
Então, essa questão do valor do teu trabalho é uma coisa que você vai construindo dia após dia, ano após ano, um tijolinho de cada vez. E à medida que você tem bem estabelecido qual é o valor do teu trabalho, qual é o teu valor como profissional, como pessoa idônea, responsável, que leva o seu trabalho a sério, naturalmente você vai poder cobrar mais caro pelo teu serviço e aí você vai conseguir alcançar os clientes certos. Mesmo se o seu preço for um pouco acima da média, os clientes certos, eles vão saber valorizar o teu trabalho, eles vão pagar o teu preço porque eles vão enxergar valor naquilo que você cobra. Eu fiquei devendo para vocês um pouco essa questão de números, né? Porque quando a gente fala de preço, eu imagino que você estivesse querendo saber sobre números, né? Valores, 20 reais, 10 reais, enfim. Eu vou deixar isso para um próximo vídeo, porque aqui eu queria falar mais do aspecto subjetivo do valor do nosso trabalho. No próximo vídeo nós vamos falar assim, sobre números, nós vamos falar sobre planilha, nós vamos falar quanto tempo demora, quanto cobra e tudo mais. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um joinha, porque isso me ajuda muito a crescer no YouTube. Me segue nas minhas redes sociais, Facebook, Instagram, Machado.Alfaiate. Muito obrigado e até o próximo vídeo.